Oi gente, tudo bem? Tô nessa loja aí, ó, na 25 de março, tá? Bom, não é publi, me deixaram gravar e sem problema, mas não tirariam som. Mas bora, mas eu quis gravar assim mesmo, gente. uma loja bacana, com preços bacanas, com produtos originais. Eu fui lá comprar um fone de ouvido por Vini, já vai até estar no vídeo de comprinhas da 25 de março, que vocês vão amar, porque eu dei uma louca lá, comprei feito uma débil, mas tá bom. Cada um com seus problemas. É ma né, galera? Bom, se você é novo por aqui, já vai se inscrevendo no meu canal. Meu Instagram é Vandervine. Então, o valor, gente, não vai ter muito, não. Mas lá tem é, fone de ouvido a partir de R$ 9,90. Não daqueles pequenininhos, sabe? Que vai até R$ reais, Você entendeu? Mas é um lugar que, meu, a loja é muito linda, o atendimento é muito bom. Passa cartão, débito, crédito, Então se você quer um produto melhor de primeira linha, tá? Tanto que eu perguntei se tinha um outro produto lá, um adaptador para microfone de lapela, não tem. Aí a moça até me indicou outra galeria. E os meninos super simpáticos. E lá tem película uh, para celular também. que mais que tem? Tem tripé, tava 65, microfone grande, médio, pequeno. Aí você fala, Lé, mas não tem valores. Gente, deu o que fazer para fazer esse vídeo. Mas só pra você saber que você, tudo que você precisa assistir nessa parte, você vai encontrar lá. Uh, cabos de pra tudo quanto é tipo de aparelho. Saídas, todas de tudo quanto é modelo. Olha lá, tá vendo babá eletrônica? Gente, olha lá o Tripé 65 de. Aço inox. Olha isso. A loja é muito bonita. Muito bonita. Ai, cansada, Leia. Mas valeu a pena, viu? Eu não ia gravar, não. 25 de março tô indo pouco. Tô indo mais para o Braz. Mas tem gente que gosta também desse tipo de, de produto. Né? Não é só menina que assiste o canal da Leia. Tem os meninos também. E tem menina que gosta dessas coisas. Tanto que, ah, deixa eu falar, o fone vai ficar para mim. Ele é lindo, tem um som gente e tem três meses de garantia. No meu fone de ouvido de R$14,90. acho que aqui eu ia pagar uns quarenta reais com o um microfone. Meu fone tinha prata, depois vocês vão ver lá no, aí no final do vídeo. A gente vai ficar um vídeo longo, não tem muito valor para te falar, mas porque não tinha, o som estava super alto. Então, você para de mimimi. Mim. Ai, cadê o valor? Ai, ninguém é. Gente, mas já tá chato isso aí. Já tá ficando enjoativo. E eu tenho que xingar mesmo. Eu tenho que detonar. Porque você pensa que é fácil? Olha lá, ó. Olha que produto que tem lá. Tem de tudo. Essa parte de pra celular, sabe? De parte de, pra, é, de áudio. Muito legal. Eu não entendo muito essas coisas. Mas eu achei a loja muito bacana. Tem carregadores. Né? Para celular. Vamos lá. Vamos ver o que mais que tem de bom aí. Ó, tá vendo esses, esses fones aí? Ó. Tem a partir de R$ 9,90. Suporte para carro. Olha que bacana. De vários modelos. Olha isso, que fofinho. E eu não entendo muito isso não. Então logo vai ficar daquele jeito, né? Mas não tem problema. Que o canal é da Léa. Então a gente bota aqui o que meu povo gosta de ver. Quem não gosta, paciência, né, gente? Ai, tô meio grossa ultimamente, né? Mas desculpa, mas é que... Não é TPM, é menopausa. Multiplica sua TPM por 10. Então é isso. Galera. Ai meu Deus do céu. Então tem fone lá desse daí, ó, de 200 reais. Tem uns grandão também que vai até 400, 350 reais. Mas tem também o de 10 e de 15 que vocês vão ver no final do vídeo. Fica aí pra você ver. Olha aí, ó. Sabe quanto? 25 reais. Mas você dá uma fuçadinha lá na 25, você compra por 10. Você daí, pra colocar no braço. Agora, vamos focar aqui, gente. Fica comigo aqui nessa parte. Aliás, no vídeo inteiro, já vai dando um like aí pra Leia. Compartilha esse vídeo. Gente, olha essas capinhas de celulares, a partir de quinze reais. R$15,00. quinze reais, gente, muito linda, muito linda. Olha aí do Homem Aranha, tem de personagem, ah, do Mickey, tem de tudo que você possa imaginar. Tudo muito, já, tem umas que já vem já com suporte ali ó para você colocar no dedo. Muito fofinhos, muito fofinhos, Tá de comprar todas. Tô contida de comprar capa, sabe por quê, gente? Olha essa da Porque... Ai, de bolinha. Porque eu passo meu telefone pro Vini, né? Já passei o Asus, última vez. Agora vou passar o meu Asus pra ele, que é o... Ai, que bonitinha! Que é o Zenfone 3 Max. De 3 GB de RAM, de 32 de memória. Olha que fofinho, olha, olha, olha. Parti de 15 reais essas, essas cases aí. Capinha de celular, tá? Que eu moro no Brasil. No? Que case. É igual, ball, que bol é cumbuca tá aprendendo aí que você mora no Brasil, tá bom? Amiga, sua louca. Amiga, amiga, amiga. Olha lá. E, ai, que bonitinha aí, amiga, sua louca aí, ó. Viu? Ai, quero uma dessa. Então, voltando aqui. Aí eu não compro muito, muito, muita capinha mais porque eu passo por Vini né? os motivos femininos, daí ele fica tudo perdido, entendeu? Eu tinha uma do Mickey, não, da Mini. Quando eu passei o meu outro celular para ele, ele ficou perdido. Esse ponto de foi, acho que eu já até doei. Olha aí, ó. Ah, que eu queria. Ah, eu queria. 52 anos quase nas costas. Gosto. Fofurice aqui é nível... É 100. Não quero nem saber. Se você gosta de coisa de velho, que você tá aí com 20 anos, 30 anos, problema seu. Eu gosto de coisa fofinha. Bonitinha. Que é para alegrar o meu dia. Olha aí. Ah. Me de neve, eu preciso. A partir de 15 reais. Ah, amiga, vai se inscrevendo aí. Olá, lá. Falando sobre cachos, que fofinho. Olha aí. Olha lá, amiga, sua louca. Olha que legal essa loja, gente. Pra você pirar o cabeção. Tá vendo? Vale a pena você ver até o final. E o preço a partir de 15 reais. A loja chama Case com K da 25 de março. Amiga sua louca! Gente, tava tão bom passear lá, comprei tanta badulaca lá, mas tudo que eu não tinha em casa. Foi. Bom, não vou nem dar spoiler. Vocês vão ver que tudo eu não tinha. Só umas coisinhas lá, mas 90% das coisas que eu comprei, 90 não, 80% que eu comprei não tinha em casa. Então nós estamos consumindo um pouquinho mais com consciência. Eu não sou boa para dar conselho para ninguém, não. Cada um faz o que quer com o dinheiro, que eu sou dessa. Tá? Então eu não gosto de ficar julgando. Tem uma senhora que eu sigo que ela compra feito uma tarada. Todos os vídeos dela são 100% é de comprinha. Ué, se ela tem dinheiro para isso, se ela quer comprar, deixa ela ser feliz. Né? Julgar é fácil. É facinho. pessoal pensa que é Deus pra ficar julgando. Olha aí. Caixinha de som. Olha lá. Olha esses fones, R$ 9,90. Eu tive um desse aí vermelho durou horror. Só quebrou porque o Vini pisou em cima. Você acredita? Olha aí. Tem fone de R$ 9,90, de 10 até R$ 400. Reais. Tem fone com wireless. Né? Aí, ó. Acho que isso aí dava R$ 65. Tudo quanto é preço e marca. Eu não entendo muito essas coisas, não. Que o Vini que entende. Devia ter levado, mas ele não estava na escola. Tá gostando aí do vídeo? Desse? galera bora dar um joinha aí para nós Pense que é fácil e lá fazer vídeo e gastar meu dinheirinho fazer comprinha tudo bem que é para mim a comprinha né fazer vídeo para você da comprinha indicar o valor indicar o lugar puxar carrinho nossa amiga pelo amor do senhor dá valor para nós que é youtuber de de rua de comércio dá valor para nós né brinquedo não Logo logo eu vou no Braz de novo fazer mais vídeos de decoração que eu gostei que vocês vi que vocês gostaram mas eu vou fazer de tudo um pouco tá gente vou buscar mais moda plus size lá pra vocês No Braz. tá vendo aí? Gostou? Espero que sim. olá lá ó. Acho que isso aí que era 400 reais. 300 e pouco. É cada coisa tem seu valor, né? Ai, gente, muito legal. Ai, tô cansada, amiga. Cansei. Nossa, até me recuperar quando eu vou bater perna nesse lugar no outro dia. E olha o que eu já produzi aqui em casa, hein? Tá fazendo altos vlogões caseiros aqui pra você. Se você gosta também desse tipo de vídeo, você vai se inscrevendo no meu canal, faça um tour aí. Eu morava em Minas, eu morava aqui São Paulo, foi para Minas e voltei para São Paulo. Voltei pra meu filho estudar e para eu trabalhar. Porque pensa que não, amiga, só louco, isso aqui é um trabalho. É cansativo, viu? Mas também o trabalho para mim. O compromisso é comigo. Não tem que bater cartão nem dar é, satisfação para chefe nenhum. Falou? É isso aí, galera. Se inscrevam no meu canal, meu Instagram é Vandervini. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo, meninas. É isso aí, é na 25 de março.